Sake. Para todos os estilos. Para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Sake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site sake.com.br. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Welcome to the A maior academia de beach tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem vocês. CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui. Souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, I'm a dog at the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa combinação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o Bogo, o atleta Nox, com sua NG17,
Nicolas Giannotti. E chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. O topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Knox makes you improve. Meu nome é Ayrton Rodrigues, mais conhecido como Trator do Nordeste. Meu nome é Leonardo Branco, eu tenho 21 anos. Sou Fábio Muniz, atleta profissional de beach tennis. Opa! Um ótimo dia para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo. Olha, começando um dia maravilhoso aqui em Valinhos, hein? Na unidade, na quadra do CT Lucas Souza. É dia de decisões. É, vamos aí com 4 finais, hein? A gente começa agora aí a primeira do Circuito Brasileiro de Beach Tênis. Sub-14, né? O Infanto Juvenil no feminino. Ó, bolinha subindo, hein? Bolinha subindo para você que se liga aqui no Play BT. Kaká tá aí no saque. Eu vou, aos poucos, vou identificando aqui as atletas aí para você. É o futuro do beach tênis brasileiro, hein? Estou ao lado de Renata Dias, comentarista Play BT também. E a Maria Gili, elas são as cabeças de chave número 1. A Giovana e a Maria, elas dividem aí a primeira colocação no ranking brasileiro da CBT de 14 anos. É, a Gi, ela tem 12 anos apenas. Ela mora em São Paulo, nasceu lá, treina na Arena Exitec. E a parceira dela, a Maria, tem 14 anos, nasceu em Itatiba e também mora lá. E é da Arena Vinhedo e treina com a Ana Credidio. Então, acredito que vai ser um ótimo jogo. Já é final, as atletas já tiveram várias rodadas aí para se acostumar com o evento, com o tipo quadra, com a bola. Então a Gi tem 12 anos. Isso, a Gi é... E a Maria tem 14. Isso.
A Cacá tem quantos? Cacá tem 14 e a Carol 13 anos. 13 anos a Carol. É o futuro do beach tennis em quadra. Aliás, tem muito futuro pela frente, né? É, muito futuro aí. Muito. Quando chegar nos 18, a gente vai estar falando, é o futuro ainda. É verdade, né? Tem muito tempo ainda para elas jogarem. A Gi, por exemplo, daqui 6 anos, 5 anos, 4 anos, vão estar falando, olha aí, o futuro do beach tennis. Verdade, inclusive eu tava lembrando, eu tava conversando com a Gi, eu já joguei contra ela esse ano, na categoria A Pro. Mas você acredita? Foi sacanagem, hein? Não, a gente ganhou o jogo e tal, mas ela joga muito bem e, inclusive, ela ganhou vários torneios na categoria A já. Cê, conta pra gente, você perdeu pra Gi, é isso? Não perdi, mas foi um jogo muito disputado. Eu até fiquei, assim, impressionada, porque ela jogava muito bem. E a gente esmechava forte nela, ela devolvia. Sem dó nem piedade. Ah, porque senão perde. Do jeito que a gente faz, senão perde. Vai brincar com essa molecada. Não, mas aí, às vezes poderia muito bem perder, porque ela joga bem. Exatamente. E defende tudo. Ótima jogadora. Boa. A Carol e a Cacá venceram aí o primeiro game, 1-0. Lembrando que é set curto, né? Isso. Corrida até 4 games aí. Lembrando que se a gente tiver um 3-3 aqui, a gente vai para um tie break convencional. Aí corrida até 7 pontos. Então vamos nessa, ó. Tá no serviço aí a Gi. Zero 15, hein? Subindo a bolinha para agir. Lembrando que você participa com a gente. Nosso chat ao vivo já está liberado aí para você se manifestar, para você participar aqui com a gente. Troca de bolas ali da Cacá e a Maria. E a bola da Cacá vai para fora. 15 iguais. E a Gi também já foi convocada para representar o Brasil no Pan-Americano, na categoria Sub-12, em 2021 e 2022. Em 2021 ela foi campeã da feminina e vice da mista. Em 2022 foi campeã da feminina e vice da mista também. A bola ficou baixinha aqui, a Maria não conseguiu colocar essa bola de volta. 15-30. E esse ano também a Gi e a Maria, elas foram campeãs em Ribeirão Preto, né, no circuito juvenil aí da CBT, na categoria Sub-14. Erro aí da Cacá, né? Acabou ficando ali na rede, 30 iguais. E a gente revê aí essa bola. Acho que ela pensou certo, né? Mas a execução ali não foi tão legal. Bem demais aí a troca de bolas da Maria, hein? E a Gi entrou ali também. Olha a acelerada que deu ali a Carol. A linha não quer cair. Bola vai pra fora, hein? Essa bola da Carol. Ela acelerou ali, viu o espaço ali na 3. Mas a bola subiu um pouquinho mais ali do que o necessário e foi pra fora. 40-30 chances pra confirmar o serviço a Gi. E aí a bola vai para fora da Cacá, serviço confirmado. E é uma vibração, hein, Henrique? Que dá gosto de ver, né? Das duas duplas. Verdade, a Gi vibrou muito agora, conseguiu aí confirmar o saque. E também o jogo é muito rápido, né? Só até 4 games, passa rápido demais, só tem um saque. Então as jogadoras elas precisam estar focadas o tempo inteiro. E é legal de ver que desde muito novas elas já entenderam isso. Bom saque aí da Carol, hein? Saque muito, muito bom, mas no fim ali a Cacá era a bola para colocar de volta, né? Talvez só uma curta ali, ou às vezes até mesmo um lob. Mas ela entendeu ali que tinha espaço, que tinha possibilidade de acelerar, acabou ficando na rede. 0-15. E aí a Gi também, um erro muito parecido com o da Cacá, né? Tentou mandar essa bola acelerada mais baixa também, né, Rê? Pra também não dar munição pro adversário, mas ficou na rede. É, a Gi tentou colocar um pouco de efeito aí nesse forehand, mas a bola acabou ficando na rede. Era melhor ter jogado com mais margem. Olha que bolão da Maria. Cacá foi buscar, a Gi coloca em jogo. Lobe ali pra cima da Cacá e a bola vai pra fora. Bola pra fora aí da Gi. 30-15. Carol, uma atleta bem alta aí, tem 13 anos apenas,
Então ela já consegue cobrir bastante quadra e sacar um pouquinho mais forte. Boa devolução da Gil. Ô louco, Carol! Que isso, menina! Jogou demais esse ponto aí, se liga. Dá 10 pra ela, hein, Rê? Ela escutou eu falando dela. Ela escutou. Se aproveitou do tamanho também, né? É, bem demais. Muito agressiva. Ótimo ponto. 40 a 15. E vai voltar o ponto, porque teve uma bolinha que interferiu aqui na quadra. E aí, vamos lá. Seguimos em 40 a 15. Valeu nada disso aí, hein? E a Carol, ela já representou o Rio de Janeiro na Copa das Federações e também já foi campeã de mista na Sub-12. Olha que confirmação em grande estilo. Ace na quadra central. Que bolão da Carol, se liga aí. Foi lá para 5, ó. Ó. Maravilha, hein? Confirmando o serviço. 2-1, Rê. Você queria completar? Não, é isso. Ela já foi campeã da mista no Sub-12 aqui o ano passado e também vice de simples o ano passado aqui. É perfeito, Rê. Perfeito. Bom, vamos lá. Ó, o patrocínio oficial desses torneios infanto-juvenis, juvenis aqui no Na Quadra, é o patrocínio da Zand Beach Tennis. Então a gente tem aí algumas ações da Zand, né, com o torneio. Uma delas é essa daí, ó, QR Code na tela para você adquirir essa Z-Control aí da Zand, raquete lindíssima. E aí, se você no final da sua compra você usar o cupom ITF Júnior, amigão, você vai levar essa mochila da hora aí, ó. Olha que coisa linda, hein? Fiquei com vontade também, hein, Rê? Olha aí. Maravilha, ó. E tem também 30% de desconto nos itens selecionados lá no site da Zand. Tá aí QR Code na tela também. Pra você se ligar aí nos produtos da Zand Beach Tennis. Boa bola da Ginha. Carol foi buscar essa bola, depois acelerou, botou pra fora. E se lamenta aí a Carol, né? E aí conseguiu um game importante de saque. Vamos nessa, no serviço é a Kaká. Catarina Martinez, que pediu para ser chamada de Kaká na transmissão. Tá com personalidade a Kaká, hein? A transmissão do Play BT me chama de Kaká lá, hein? Senão não vou nem dar entrevista no final. É isso aí, a Kaká, ela que mora em Vinhedo e atleta pinheirinho. As Catarinas estão demais hoje aqui, hein? Esse final de semana tá até a nossa, a gente também tem aqui nosso sub-15 aqui na reportagem, hein? Catarina Faria também brilhando. E na quadra central, a gente faz uma rápida parada, voltamos na sequência Play BT. O seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Opa! Estamos de volta. Vamos nessa, olha só que ponto, hein? Que ponto é isso? Olha essa bola aqui, buscou a Gi. Maria colocou de volta. Vai lá em cima. A Kaká acelerou a Gi! Maravilha de ponto, maravilha de ponto. 15-0. Como defendeu a Gi nessa jogada? Bem demais, hein? Sacando em 2-3 aí a Gi. E 15-0 também. Bola pra cima da Kaká, chegou acelerada ali, a bola da Carol voltou. E aí a Maria tentou cruzar, essa bola mandou pra fora. 15 iguais.
Mandar um abraço agora para a Mauricéia Damascena, que está aqui com a gente, para o Carlos Ítalo, para a Jaqueline Benevides, para a Raíssa Caires e para o Igor Vieira. Boa, Mauricéia sempre conosco. Aí toda a transmissão não perde uma, hein? Todo jogo eu faço a chamada aqui e ela está aí sempre presente. A Zildinha também chegou por aí, não? Ainda não. Daqui a pouco ela vai estar aí, viu? Você vai ver. Zilda Quintas também, sempre com a gente. Sabe quem que eu senti falta esses dias aí? A Silvia Koga. Verdade. Não apareceu, né? Semana passada vai a gente tomar até um ponto negativo, uma hein? Bolacha dela e tal. Vai tomar um ponto negativo aqui a Silvia Koga. Tem que aparecer na transmissão, Silvia. A gente fica com saudade aqui, aí fica ruim. Porra. E a bola da Carol acaba ficando ali na rede. 40-15, hein? Chances pra confirmar o serviço aí, a Gi. Estão jogando com bastante garra agora, né? A Gi e a Maria, que elas sabem da importância, né? Desse momento. E também lembrando que o set só vai até 4. Bola ficou alta ali da Carol, devolução pra fora, serviço confirmado da Gi. Tudo igual, hein? 3 iguais. A gente vai então para um tie-break, aí corrida até 7 pontos para definir o set. É isso aí, agora tudo igual, o jogo está muito equilibrado, as 4 atletas estão bem em quadra, e agora vamos acompanhar essa decisão aí no tie-break até 7 pontos. Bola da Carol vai para fora, hein? Bola fora da Carol, 1-0. Aí para Maria, aí para Gi. É só o primeiro set, hein? Pegando fogo. Já tá pegando fogo aí. Sobe o foguinho aí, Renan. Fogo no parquinho. Ó, tá pegando fogo a quadra central. Muito fogo nessa quadra central com as meninas. Legal de ver como elas dão muita garra, né? Muita raça no jogo. E, cara, muita vibração também. Chama muita atenção. Todas elas. Verdade. Muito vibrantes, cara. E deixa o jogo mais quente ainda, né? 1-1. Olha só esse drop shot aí da Carol. Bolão. E atenção, mais um serviço aí para Maria. Que estão em quadra, boa devolução ali da Kaká. Acelerou ali a Maria. Coloca em jogo a Kaká. Só as duas jogam, hein? Só as duas. Ó, quando virou ali a Maria para cima da Carol, conseguiu matar o ponto. 2-1. Elas trocaram bola na cruzada, né? E na hora que a bola flutuou, a Maria foi muito bem na paralela, acelerou bem. Jogou certo no backhand da adversária. Belo ponto. Dois serviços agora aí pra Kaká. Sacando em 1-2. Lizinho, Carol, que acelerou, agir foi melhor ainda. Depois a bola da Carol vai pra fora. No limite, ali, um dedinho depois da linha. 1-3. Todo ponto agora é muito importante. Tá, 1-3, conseguiram esse mini break, né? E aí vamos ver se elas vão conseguir confirmar esse saque agora aqui. Subindo a bolinha para Kaká. Vamos nessa, ó. Devolução ali da Gi. Coloca de volta ali a Kaká. Tenta acelerar ali a Maria. Lobby da Carol. Aí lá em cima a Maria força um pouquinho mais, dá mais velocidade. Encurtou ali. A Carol acelerou. Bola boa da Carol. Linda bola, hein? Pontaço. Gigante, gigante. Que smash, né? Tudo que a gente pode aí entender de fundamento do beach tennis. Se finalizou com smash ali. A bola estava difícil, a Carol não estava perto da rede, mas ela conseguiu ir rápido para trás. Também usou a envergadura dela e trouxe a bola com muito efeito. Foi realmente um grande ponto. E a Gi vem aí para o saque em 3-2. Tem um mini break aí, hein? A Gi e a Maria. Pode aumentar e a vantagem. Ó, consegue, vai bem demais. 4-2. 4-2. Ponto importante. A Gi trabalhou com o lobby. Ela percebeu, né, que a Carol estava um pouco para frente, talvez não tão atenta. Mais um ponto importante para a dupla.
Olha a bola da Gi, sensacional. Kaká foi buscar na sequência. Ela manda pra fora. Mas olha, passou perto e foi a estratégia, foi legal. Ela tirou aqui a Kaká, trouxe aqui pra direita, né, da quadra da Kaká. E depois virou lá pro outro lado pra tentar surpreender a Carol. 4-3. Vai sacar em 3-4 aí a Carol. Fica na rede. A Carol. 3-5. É, nesse momento, erros não forçados não são tão bem-vindos. Acontece, né? Mas tentar evitar. Boa devolução ali da Maria. Acelera ali a Kaká de novo. A bola ficou um pouquinho alta. A Gi colocou em jogo. Lobby da Carol. E a bola vai pra fora. Bola fora. 6-3. É set point na quadra central. E agora, ó, dois serviços aí pra Maria. Podendo faturar aí o primeiro set. Verdade. Trabalharam bem a bola. A Maria, né, e a Gi, mas tinha sobrado aí um smash para Kaká e ela não conseguiu acelerar muito. E a bola da Kaká, que bolão, bolão, bolão da Kaká. E a Kaká chama ali a Carol e fala, vamos, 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 é agora, ponto a ponto, ó. 6-4, salvo o set point, é a Kaká, a Carol. Olha a devolução curtinha da Kaká. Demais, Kaká! Salva mais um set point. E agora a própria Kaká vem com moral aí para dois serviços, hein, Rê? Verdade. Eu tinha comentado no outro ponto, há dois pontos atrás, né, que sobrou um smash para ela, podia ter acelerado mais. Mas realmente ela jogou muito bem, salvou dois set points e agora vai sacar. 5-6. Kaká, agora sem mini breaks, né? Porque ela tá no serviço aí, ó. Pode tomar a frente e virar o set point de lado, hein? Se confirmar os dois. Mas ainda temos o set point aí pra Maria e pra Gi. Acelerou ali a Kaká, coloca em jogo a Carol. Kaká também, a bola ficou alta ali, ó. Curtinha ali da Maria, vem a Carol. Sobe ali no lobby, o erro da Gi fica na rede, elas foram buscar. 6 iguais na quadra central. É, erro de smash da Gi agora. Podia ter entrado um pouquinho mais na bola, mas acontece. O momento era muito tenso também. Tudo igual. Olha, Carol acelerou, Maria colocou de volta. Maria errou no drop shot. Fica na rede, que jogo é esse? Não quer acabar esse set, hein? E aí o set point volta pra Maria e pra Gi de novo. Lembrando que elas tiveram três oportunidades, né? Três set points. E agora tem mais um aí. Ficou curtinho ali a Kaká, Carol. Ficou na dúvida ali, mas ela conseguiu colocar essa bola de volta. Lobby da Maria contra a lobby da Kaká, subiu na rede, colou ali, a bola ficou baixa. E aí a bola da Kaká vai pra fora, fim de papo no primeiro set. Maria e Gi vencem o primeiro set por 1-0. Num primeiro set eletrizante. A gente faz uma rápida parada, voltamos na sequência Play BT. O seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Somos a maior academia de beach tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem vocês. CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui.
Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, tamo de volta. Vamos nessa, começando o segundo set. Primeiro set foi sensacional, hein? 4-3, tá vendo no placar aí? No primeiro set. Pra Maria e pra Gi, mas olha, você já vê na volta do segundo set aí como que o ponto ficou sensacional. Foi só no tie-break que a Maria e a Gi conseguiram vencer aí. Além da pontuação máxima ali de 7, né? Precisou do ponto extra ali, 8-6, para finalizar o primeiro set. Então vamos nessa, ó. Segundo set é decisão, vale título, vale glória. Atenção, é, transmissão inédita. Né? Vale troféu. Comparecer à mesa de arbitragem, por gentileza, com brevidade. Obrigado. É o circuito brasileiro de beach tênis infanto juvenil, sub-14 na área, hein? Decisão aí para você que se liga aqui no Play BT. Realmente o jogo tá muito equilibrado. A Gia e a Maria ganharam só no tie-break, né, do primeiro set. É, foi 8-6 para elas. E agora estão sacando aí, tá sacando a Maria. Primeiro game do segundo set, tem que ter foco total. E elas já estão... estão sacando aí... É com chance de quebra, né? Isso, inclusive, né? 0-40 aí, 0-40. E aí o lobby da Maria, bola boa. Salva o primeiro breakpoint ali, 15-40. Não pode relaxar, né? Não pode. Chance de quebra, então tem que ficar ligada, porque o set é curto. É, a Maria sacou tão bem, né, no primeiro set. E agora tá com um pouquinho de dificuldade aí na entrada do segundo set. Bola ficou curtinha ali da Gi. Buscou aceleração ali, aí a Carol deixa a bola correr, a bola vai pra fora. Serviço quebrado, começa bem demais aí a Carol e a Kaká. Um zero. Vem agora aí a Carol pro serviço, sacando em 1-0. Tentando aquela confirmação pós-quebra, né, pra ficar legal aí dentro do set. E para elas agora é o seguinte, tem que vencer esse set aí, hein? Para provocar aí o super tie-break. É, precisa ao máximo tentar vencer esse set, fazer já... Já fizeram 1-0, conseguiram uma quebra. E agora tem que ficar firmes, ficarem firmes e muito focadas. Beleza, hein? Beleza, Carol! Ei! Cena quadra central! Foi lá na 3, ó. Com velocidade, com potência. 15 iguais. De novo, hein? De novo, ela encontrou uma avenida ali, falou, quê? Vou colocar meu carro aqui nessa descida aqui, ó. Essa avenida 3 é o caminho, 30-15. É, sacou mais uma vez, muito forte. Saca muito bem aí a Carol. O serviço foi mais pra 4 ali, pra cima da GTV de devolução. Olha a Carol, coloca essa bola ali, volta, ela vai pra fora. Bola pra fora nessa defesa aí da Carol, defesa difícil. 30 iguais. É, a bola estava mais pro backhand dela, tentou pegar de fora, mas não deu tempo e acabou indo para fora. O serviço da Carol, a devolução da Maria também foi ali no pé da Carol, ela conseguiu colocar essa bola de volta e a Kaká manda para fora. Kaká manda a bola para fora, 30-40 agora, chances de quebra aí para Maria e para Gi. É, o ponto começou com uma bela devolução da Maria. Na sequência, elas conseguiram um ponto muito importante com o erro da Kaká e agora elas precisam salvar dois breakpoints. É, a devolução da Gi foi pra fora, a Carol gritando ali, saiu, saiu, saiu.
É, a Kaká confiou na amiga e se deu bem, hein? 40 iguais. É o fogo no parquinho. Segundo. Pegando fogo aqui a quadra central, vamos nessa, consegue a confirmação, Carol! E ela mandou de novo lá na Avenida 3, né? Só que aí a Maria conseguiu chegar na bola, mas mandou longe. Serviço confirmado aí da Carol, 2-0 no segundo set. Sacou muito bem a Carol nesse game, não estava fácil para elas ganharem, mas ela sacou firme, principalmente aí na região central da quadra. Vamos nessa, no serviço aí a Gi. Bela acelerada que deu ali a Carol. Ainda assim, a Gi conseguiu colocar essa bola de volta. Lobby da Maria e a bola foi para fora. Cantaram out, out ali. E aí, realmente, a bola saiu. 0-15. Maria e a Gi pararam um pouquinho mais ali o jogo, né? Para quebrar essa sequência negativa. O lobby ali da Maria, a Gi coloca em jogo, a Kaká tenta acelerar duas vezes, ó. E aí a bola na sequência da Maria vai embora. Faz bem ali a leitura, Carol, né? Deixou essa bola passar, 0-30, Rê. É, acelerou bem nesse ponto a Kaká. Maria acabou colocando pra fora, não tava tão firme ali, mas também a bola veio difícil, né? Veio muito forte. E o game tá complicado aqui, hein? 0-30. É, cantou fora a bola ali, agiu a bola da Kaká, viajou, 15-30. Dessa vez a Gi acelerou, a Kaká não conseguiu defender e vibra muito a Gi nesse momento. Olha que bola que foi buscar ali, o Gil de novo, mentira, ela foi buscar duas vezes, Kaká coloca em jogo. Vem também a Maria, se esforça no peixinho, a bola da Carol vai pra fora, que ponto gigante! Demais, valeu pelo esforço, tanto da Gi quanto da Maria. Que ponto, hein? Como a Gi jogou, a Maria também. Deram muita raça, defenderam demais, conseguiram empatar o game. 30 iguais, é muita raça, é garra, é muita disposição, o jogo tá bem legal. Aí vai lá em cima, Carol! La bomba! Solta a Rainha, ela merece. La bomba na quadra central. Vamos nessa, Carol. Bem! 30-40, duplo break point, hein, Rê? É, a bola sobrou pra Carol, ela não perdoa. Ela tenta esmechar firme, foi corajosa. Belo ponto aí, grande smash. Ponto enorme, hein? Você vê pela disputa também, ó. Acelerou ali, a Kaká mandou pra fora, bola fora, bola fora, tudo igual. 40 iguais, 40 iguais na quadra central. Olha o fogo no parquinho, é o terceiro do jogo. Tá fervendo aqui a quadra central, Rê. Tá 1-1 em 40 iguais. Bota fogo no parquinho nisso. Vamos ver quem vai ficar com esse, isso é importante. Foi buscar lá em cima essa bola. Kaká encurtou. Maria também só devolve, deixou um pouquinho mais alta contra a lobby. Vem aqui, a Maria acelerou, vai lá em cima. E a bola volta, ficou na dúvida ali. A Maria conseguiu buscar e a bola da Carol vai pra fora. Bola fora da Carol. E olha como ela respira fundo. Ela não acredito, não acredito. Não acredito. Confirmação do serviço aí da Gi. 2-1 aí. Neste segundo set, que jogo! A gente faz aquela rápida parada, voltamos na sequência Play BT. No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Loss makes you improve.
bem, estamos de volta, circuito brasileiro de beach tênis, infanto-juvenil, final aí do sub-14 no feminino. Conheça as novidades da Mormai, ó, QR Code na tela aí para você acessar aí a loja e ver todas as novidades. Tem promoção, tem uns combos super legais lá, toda a linha com a assinatura da Vitória Marquezine também, do Vini Fonte, muito legal para você curtir aí os melhores produtos da Mormai. Mormai, patrocinadora master aqui do programa Play BT, que levou o Janarouca lá para Santa Marta, na Colômbia, acompanhando aí o sul-americano de beach tennis. Bolinha subindo aí para Kaká, hein? Sacana em 2-1, né? Estão à frente, tiveram a chance de abrir 3-0 aí no segundo set. E aí a Carol tentando essa curtinha, acabou ficando ali na rede. 0-15. É, a Carol tentou tirar o peso ali de novo para dar outra curta, mas ela demorou um pouco para fazer o contato e a bola estava muito sem peso. Aí precisava ter adiantado mais, ter colocado um pouco mais de velocidade na mão e margem. QR Code na tela, CN Construtora, você precisa conhecer o Brava Park, hein? Depois do grande sucesso aí de vendas do Brava Ocean, agora para você que quer investir, quer comprar para morar, Brava Park da CN Construtora lá em Itajaí, com super valorização na região lá. Vale a pena, você vai comprar aí esse imóvel na planta. Previsão de entrega aí para 2027. Vou até confirmar, 2025, 27, acho que é 27 a previsão de entrega do Brava Park. Muito legal aí, condição facilitada aí para você adquirir esse imóvel direto com a construtora. Um abraço aí pro Pedro Nosor, nosso presida. Alô, presida! Sempre com a gente, hein? Sempre com a gente por aqui. Eu fiquei na dúvida da entrega, se não me engano é 2027, mas faz o seguinte, você tá na dúvida também? Vai lá, né? QR Code na tela aí, Rainan, pra galera ir lá e ver, será que o Salomão tá certo, é 2027 mesmo ou não? Vai lá, ó, você vai ter todas as informações aí do Brava Park, todos os benefícios que ele traz pra você, a localização, a região, cara, muito legal. Eu já entrei, eu já conferi. E tô em negociação lá, hein? Não queria falar não, mas eu já... É? Opa, Pedro Nosor, é, vamos lá fazer um, né? Pedir um aumento aí pro Evandrão, bicho. Que eu preciso comprar um Brava Park lá, né, Renan? Então tá bom. Bora, vamos nessa. O jogo tá bom, hein? O jogo tá bom. 15h40, ó. Eu vou parcelar em 100, né? A Renata pagou à vista, que eu tô ligado. É, eu paguei... óbvio que eu paguei à vista. Renata falou, que quanto que é isso daí? Tá, isso é mentira. Pegou e fez um chequinho, velho. Claro. É? Tá brincando que logo, logo a Renata tá lá em Itajaí, lá. Olha que ponto, que ponto, que ponto. Kaká coloca, olha, bola pra fora, passou no limite ali. Deu bola boa? Foi. Carol, deu bola boa, bola fora? Ih, o que ela deu aí? Deu bola fora. Bola fora, então, bola fora. Com isso, 30-40. Salvam aí um breakpoint, tem que salvar mais dois ainda. Ameaçada aí no serviço, a Kaká, a bolinha subindo pra ela. Revolução ali da Maria. Gi coloca em jogo. Essa é a estratégia, ó. Com todo cuidado, esperando aí o erro. E ele veio. O erro da Kaká, a bola foi pra fora. Serviço quebrado e elas foram buscar, hein, Rê? É, realmente, Kaká cometeu aí... erros não forçados, parceira também, né? Mas era um game importante, enfim, não conseguiram confirmar o serviço, então tudo igual. Então, a bola foi pra fora, a bola da Kaká de novo ali pra fora, começa bem no serviço, é a Maria, 15-0. Beleza, hein? Beleza de ponto. Mais uma vez, ó. Olha essa curtinha da Gi. Foi na maldade, hein, Gi? Que bolão, ó. Se liga. E aí a Kaká não conseguiu chegar nessa bola. Bela mão da Gi agora. Que ponto. Excelente ponto. E aí? Bola boa?
Bola fora, né? Tava torcendo pra ser um ace aqui, porque ia ser bonito, hein? Mas foi pra fora aí. 30-15. Mandar um abraço pro Shape, pro Lucas Barroso e pra Giovana Balesteiro. Essa curtinha aqui tá cacá. Minha nossa, aí o lobby da Maria. Vai lá em cima, contra o lobby da Gi. E acelerada que deu ali a Maria. Depois o lobby foi buscar ali a Carol. Gi, que isso? Que isso, Gi? Que isso, menina? Olha que bola da Gi, se liga. Sabe o que, que é isso aí, ó? É estudo da quadra adversária, ó. Olha isso, ó. As duas vieram pra cá, cometeram o erro de posicionamento ali. A Gi falou, quê? Eu vou ali. É, que a Carol foi fazer a cobertura de backhand, mas aí ficou complicado, que na volta ela deveria ter ido pra paralela, mas não deu certo. A Gi foi esperta. Chances pra confirmar o serviço e virar aí dentro do set, hein? Olha a acelerada que deu ali, a Maria, a bola foi pra fora. Bola pra fora, cantou ali a Kaká. 40-30. Duplo game point ainda aí pra Maria. Ainda chance pra confirmar o serviço. Podem passar à frente, aí tava 0-2. Olha, Carol, a Kaká, né? Foi buscar bem essa bola. Vai lá no fundo, coloca em jogo. A Maria também consegue devolver. Bola ficou difícil. Curta ali da Kaká, vai lá em cima. Agora o lobby, a bola não volta bem demais. É a Kaká. Tudo igual no quinto game. 40 iguais, daquele jeito que o povo gosta, hein, Rê? É o fogo no parquinho, o quarto do jogo. Playground on fire aqui na quadra central, subindo a bolinha para Maria. Tudo num ponto só, tudo num ponto só. Confirma, toma quebra. E ela toma quebra, a bola vai para fora da Maria. 3-2, Carol e Kaká. A gente faz aquela pausa e já volta na sequência. Play BT! No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Muito bem, estamos de volta, hein? Ai, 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 ai. Renata, vamos falar de Kona. Casa Kona vem aí, um evento sensacional. É uma espécie de Big Brother aí do Beach Tennis, que vai juntar aí vários atletas, quatro atletas profissionais e também uma galera do juvenil aí para um tempo de confinamento, para treinamento, aprendizado, para tentar evoluir no beach tennis. Então, ó, Casa Kona, tenha isso em mente, vai lá no site da Kona, vai no Instagram da Kona para você buscar mais informações, para saber como é que você se inscreve, como que faz para participar, para fazer parte disso. Vai lá, então, na Kona. Muito legal aí essa ideia aí do Casa Kona. Beleza, hein? Beleza, a gente foi buscar essa bola, olha, Kaká, que demais! Dá 10 pra ela aí, Rê!
Da camisa 10 pra ela, que qualidade da Kaká. Trabalhou demais o ponto ali, a Kaká, e matou nessa curta de backhand. Era difícil a bola, conseguiu uma ótima bola e também conseguem os 7 pontos. É 7 pontos na quadra central. Tá, tem a gordurinha aí, né, cara? O cara olhou assim e falou, quanto? 40 a 0? Dá pra dar uma acelerada, é verdade, dá pra dar uma forçadinha? Você forçaria, Rê? Eu ia sacar força, no meio, eu não força forçaria todas, nada. Você força todas, eu... para, Rê. Você força todas, você tá nem aí. Medo de errar. Vamos nessa, olha, Kaká, coloca essa bola, Carol. Com todo cuidado, agir também, sabe que não pode errar, tá no limite. A bola da Maria vai pra fora! Fim do segundo set, vitória aí da Carol e da Kaká. Tudo igual no jogo, e jogo bom tem o quê? Super tie break, vamos a ele, é na sequência Play BT. No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Estamos de volta ao Circuito Brasileiro de Beach Tênis, categoria sub-14, infanto juvenil, no feminino, e é final. Decisão, vale título, vale taça e, lógico, vale glória aí também. É o futuro do Beach Tênis para você que se liga aqui no Play BT. E ó, para resolver essa parada, poderia ser pelo jogo de hoje, cara, o Coroa, podia ser para o ímpar, joga em pô. Trotada mesmo, viu? Qualquer um desses. Mas optaram pelo Super Tie Break. É melhor assim, né? É melhor assim, até 10. Deixa no Super Tie. É isso aí. Vamos lá. 1-0 aí pra Carol e pra Kaká. E olha só, QR Code na tela pra você ir lá no site da Zeik, aproveitar também todos os produtos maravilhosos que a Zeik traz aí pra você. PlayBT20 é o código promocional no final da sua compra para você ter 20% de desconto. Zeik Beach Tennis, the best of beach tennis. Bem demais aí. AKK. 2-0. Que smash da Carol. E vem um berro da galera lá. Vamos, KK, você joga muito. Smashou muito forte. Peraí que tem um objeto não identificado na quadra aí. É uma bolinha. Já tiraram já. Agora sim, subiram a bolinha pra Kaká. Sacando aí em 2-0. A bola da Maria foi boa demais. A Carol olhou e falou, vai dar boa. Vou ter que buscar essa bola, mas não conseguiu chegar. 1-2, hein? É assim que vem pro saque aí a Maria. Bom ponto agora pra Gi e pra Maria. Conseguiram, né? Tava 0-2, fizeram um ponto. Vamos acompanhar esse saque. Atenção, Lucas Souza, favor de aparecer na backdrop de premiação. Lucas Souza. Bolinha não quer cair, hein, Rê? Mas também ninguém acelera essa bola, aí fica só esse troco em cima. Aí com todo cuidado, é o respeito, né? Olha aí, acelerou agora a Maria. Carol põe de volta, Kaká também tenta colocar um pouquinho mais de velocidade. Subiu demais a bola vai pra fora. Dois iguais. Ela tentou acelerar a Kaká, mas aí a bola acabou escapando. Mas realmente, às vezes precisa, né, acelerar um pouquinho mais, baixar mais a bola, tentar uma bola que machuque mais as adversárias. Mas essa aí, infelizmente, foi pra fora. Vai,
De novo, hein? Ponto bem disputado, ó. Com todo cuidado. Olha, a Maria foi duas vezes ali pra cima da Carol. Carol manda essa bola pra fora. Virada no placar no Super Tie. 3-2 pra Gi e pra Maria. A Maria acelerou bem ali, buscou o backhand da Carol. O Carol não tava esperando tanto, né? Não voltou rápido a raquete, não deu pra ela pegar de backhand. Tentou de fora e a bola acabou indo pra fora. Dois serviços aí pra Carol agora, né? Sem mini breaks. Vai sacar em 2-3 aí a Carol. Ou seja, confirmar os dois. Vai pra 4-3 e por aí vai. É, vamos ver se ela vai continuar sacando bem, como ela tem feito durante o jogo. Olha que bola da Gi, foi pra cima ali. E a Kaká não conseguiu mandar essa bola de volta. 4-2. A Gi trouxe a Kaká pra frente, na sequência saiu com o lobby no backhand dela. Foi bem inteligente. E essa bola da GKK veio buscar a Maria também, usou, cruzou ali o drop shot. Olha que bolão que a Gi foi buscar. KK coloca em jogo. Bola não quer cair de jeito nenhum, mentira, a Gi pegou de novo. Meu Deus, que bola foi essa? Que ponto maravilhoso! Que isso, menina! Gi brilhou demais! Que ponto sensacional, hein? Dá 10 pra ela aí, Rê. Que ponto foi esse da Gi? Defendeu umas bolas impressionantes, se jogou duas vezes, conseguiu esse lobby. Realmente, que jogada, que raça, né? Que força de vontade. Belo ponto. Se elas precisavam de moral, porque não estão precisando, estão jogando muito, né? Mas esse ponto aí diz muito, hein? Diz muito. Sacando em 5-2 aí a Gi. E aí o lobby ali da Maria, a bola vai pra fora por muito pouco, a bola vai pra fora. 5-3. É, a bola acabou saindo um pouquinho, agora elas vão mudar o lado de saque pra direita. Mas ainda tem uma vantagem, né? Uma boa vantagem aí nesse super tie break. E a Carol sentou o braço lá em cima, deu defesa aí a Gi. E a bola vai pra fora da Carol, bola fora, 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 6-3. 6-3. Kaká vem pra dois serviços aí em 3-6. Precisa muito das duas confirmações pra ainda assim buscar um mini break que elas estão atrás. Realmente, vão sacar em 3-6 agora. Trabalharam bem a bola nos últimos pontos, a Gi e a Maria. Conseguiram essa vantagem que realmente agora está fazendo diferença. Subindo a bolinha para Kaká. Repetindo aí, sacando em 3-6. Ponto importantíssimo, importantíssimo. E aí a bola da Carol vai pra fora, bola fora, 3-7. Nesse ponto a Carol foi ali cobrir de novo a Kaká, mas acabou que não deu muito certo. Elas têm que pensar um pouquinho aí nessa cobertura, ou a Kaká tentar pegar a bola quando tá muito perto dela, pra também ajudar um pouco a parceira. Balão da Gi de novo. Esse drop shot, essa curta cruzada aqui, ó. A Carol se esforçou ao máximo.
Agora que a vela vai chegar aqui na Gi, ó. A Gi vai pôr em jogo. E agora, ó. Ó, ó, ó. Quebrou a munheca ali. Que bolão da Gi. 8-3. A um pontinho do match point, hein? Essa bola foi na cruzada da Carol. Poderia ter sido na paralela. Kaká coloca em jogo. Muita aceleração ali, a Gi também. Vai lá em cima, Carol no smash, pancada pra fora. E ele veio, e ele chegou, o tão sonhado, ou o tão temido. Match point na quadra central. É ponto do torneio. Subindo a bolinha pra Maria, troca ali com a Kaká. Carol subiu um pouquinho, a Maria acelera e a bola da Carol vai pra fora! Fim de papo na quadra central! Maria e Gi vencem o torneio! Circuito Beach Tênis Sub-14 no feminino. Tem nome, hein? Tem donas! E são elas! Eita, Maria Clara Gili! Bem demais aí, junto com a Giovana Batista, a Gi e a Clara e a Maria. Vencem, portanto, aí a competição. Baita jogo, hein? Que jogar, olha, passamos de uma hora de jogo, hein? Com sete curto, né? Verdade, Salomão. Realmente, que jogão, eu não esperava. Mas realmente, muitas trocas de bolas nesse jogo. Parabéns aí às campeãs, Giboro, Maria Gili, venceram por 4-3, 2-4, 10-3 no Super Tie Break, jogaram bem demais, foram firmes, souberam aproveitar as oportunidades, mas também gostaria de parabenizar a Catarina e a Carolina, também jogaram bem, também trabalharam o ponto, mas nos momentos importantes, principalmente no Super Tie Break, a Gi e a Maria jogaram um nível acima e realmente, parabéns pela vitória, foi muito merecido. Foi uma satisfação enorme acompanhar essa partida e essa final. É isso aí, Rê. É isso aí. Parabéns às quatro aí. Fizeram uma final digna aí. Olha, foi muito legal. Quase uma hora de jogo. Não é fácil, não. Mas uma dupla tem que sair campeã, né? Verdade. E a Catarina já está com elas. Vai bater um papo aí com a Gi e com a Maria também. Com você, Catarina! Bom, eu não sou a Janaruca, mas eu estou com elas. Elas estão comigo. Giboro e Maria Gília passam a grande partida, quase uma hora de jogo. Meninas, meus parabéns. Jogaram super bem. E qual que é a sensação de sair com mais um título para conta de vocês? Nossa, é muito bom. A meta era essa, né? E a gente conseguiu cumprir. E é uma sensação muito boa, alívio, né? E é isso. E você, Gi? Uma sensação muito boa também. É, como ela disse, a gente tinha a meta de ganhar todos e a gente está seguindo essa meta. E é muito bom ganhar esse torneio. Meninas, no segundo set vocês acabaram perdendo. E como vocês conseguiram se recuperar para o Super Tie Break? Porque foi um baita de um tie break, super disputado. Como vocês conseguiram se recuperar e manter a cabeça erguida? Respiramos e falamos, a bola não cai aqui. Meta era da 10-0, mas foi que foi. E é descansar, respirar e esquecer o próximo e vai pra cima, né? E você, Gi? Então, acho que teve muita parceria, né? Porque todo mundo teve um momento ruim e todo mundo se ajudou assim, né? E respiramos e falamos, vamos que vamos, é um novo jogo. Isso aí, meninas, parabéns, podem estar na câmera do Play. Aí sim, ó, vão assinar a câmera do Play como campeãs aí do Super, do Sub-14. Vem demais, sorriso no rosto, tá aí a Maria Clara. Que beleza, hein? Que maravilha de vitória. Baita final, quase uma hora, né? O Matheus falou que deu 59 minutos aqui, cara. É, sete curto, vai rapidinho. É nada, jogo bom, meu. Super tie, vou te falar. Podia ter jogado no par ou ímpar, parei que estava tudo certo também. Mas realmente a Gi e a Maria brilharam aí, assinaram a câmera do Play. Ótima vitória, parabéns meninas, as quatro aí, né? A Kaká e a Carol também foram bem demais. Ó, na sequência tem a final do masculino sub-16 do circuito brasileiro Beach Tennis. Ó, Carlos Eduardo Oller e o Arshan Udin vão enfrentar aí o Caio Gasoli e o Matheus Iuge. É a final aí do Sub-16. É na sequência, daquele jeito que você já sabe, a gente fecha a transmissão, abre outra aqui com uma nova final. Fechou? Então vou te esperar, hein? Vou te esperar, inclusive, para participar aí na próxima transmissão. Play BT! O seu canal do Beach Tennis! Vamos, time!